Olá, tudo bem com você que me acompanha aí do outro lado? Eu espero que todo mundo esteja muito bem. E, gente, no vídeo de hoje eu vim compartilhar com vocês cinco perfumes que eu amo muito e que eu não consigo me imaginar sem um deles. Mas antes de tudo, não esqueça de quê? De cravar seu dedo no joinha, de compartilhar esse vídeo e, lógico, que eu quero te ver lá no meu Instagram. Vão lá, gente, fazer parte da família que cresce todos os dias. Lá eu posto o meu cotidiano, falo de perfumaria nacional e importada, além de que crio enquete. E o resultado dessas enquetes, que são vocês que respondem, vocês me ajudam a quê? A criar conteúdo exclusivo para o canal. Então vão lá fazer parte da família. Vou deixar, ó, aqui embaixo no box de informações desse vídeo. Estou te esperando. Então, gente, é o seguinte, eu fiz uma seleção aqui com cinco perfumes que eu amo muito, que são aqueles perfumes que eu não me imagino sem um deles. Por quê? Aí vocês vão dizer, poxa, Thay, mas tu tem tanto perfume, tenho muitos perfumes, mas muitos eu sou apaixonado. E paixão, a gente consegue sobreviver. Caso um perfume seja descontinuado, a gente consegue substituir. Ou se mudar de repente de embalagem, virar água de chuchu, a gente também consegue substituir. Por quê? Porque a gente tem apenas paixão. Mas esses daqui, os cinco que eu vou compartilhar com vocês, eles são perfumes que eu amo, ou seja, eu tenho amor. Então eu não me imagino sem um deles na minha coleção, porque eu uso muito. E todos aqui, gente, já tá o terceiro frasco, quarto frasco, quinto frasco, enfim. Já tem tudo, foi aqui. Já tudo é. Não é flanker, tá? Agora, como é que se fala? Já foi reposição. Ó, quase não sai a palavra. Mas enfim. Então vamos lá, para o vídeo ficar esse tamaninho. Bom, o primeiro que eu vou compartilhar com vocês é da Dona Jequiti. Isso mesmo, Dona Jequiti fazendo parte desse vídeo. E a Dona Jequiti, gente, ela vem com um perfume que eu gosto muito. É um perfume super pro dia a dia. É um perfume fresco, gostoso, que quando eu uso, eu me sinto muito bem. Que é o delicioso Eliana Cristal tradicional. Gente, esse Eliana Cristal, ele é muito delicioso. Ele é muito fresco, ele é um floral reluzente. É a palavra mais correta para expressar o que eu acho desse perfume. Ele é reluzente. Maravilhoso. E esse daqui já é o meu terceiro frasco. Gosto muito do Eliana Cristal, gente. Perfumaço. Gosto bastante dele. E agora vamos ao próximo. E o próximo, meu povo, é da Dona Natura. Porém, antes de mostrar o bonitinho da Dona Natura, você já foi visitar o meu espaço digital, onde eu estou dando 25% de desconto? Ainda não? Não acredito. Estou aqui, ó, sem acreditar. Porque 25% de desconto, gente, é um descontaço. Você vai entrar lá no meu espaço digital, vai ver que tá cheio de lançamento, tá cheio de promoção, e aí no final da sua compra você aplica o cupom e você ainda ganha mais 25% de desconto. Aí o que era desse preço fica desse. E você ainda recebe na sua casa com frete grátis. Então vão lá visitar o meu espaço digital, porque eu tenho certeza que você não vai sair com uma sacolinha com um, dois, três produtos, não. Vai sair com 10, 20, 30. Vai sair com uma caixa cheia com produtos da Natura para você e para sua família. Então aproveitem que eu vou deixar, ó, aqui embaixo no box de informações desse vídeo, o link clicável e junto com esse link clicável, o cupom com 25% de desconto e a data até quando esse cupom estará valendo. Então aproveitem, tá bom? Então, gente, o perfume vocês já sabem com certeza qual é o perfume que eu não vivo sem, da Dona Natura, que é o meu maravilhoso Biografia Tradicional Feminino. Esse daqui, gente, já é o meu quarto frasco, agora terceiro frasco. Quando ele tá aqui na metade, ó, já tô comprando outro. Aí o meu outro acabou, eu tava esperando esse daqui chegar, ele chegou agora, tem um tempinho.
E como não amar? Perfume gostoso, fresquinho, pro dia a dia. Recebo elogios e gosto muito. Biografia tradicional feminina. Da Dona Natura. E agora vamos ao próximo. O próximo que eu trago como dica é da Dona Eudora. E a Dona Eudora se faz presente nesse vídeo com perfume, gente, que é muito fresquinho. E tem um fundinho adocicado, uma delícia. In Love. Gente, como eu gosto do In Love. O In Love foi um perfume que chegou assim, sabe? Sem nenhuma pretensão na minha vida. Comprei para trazer resenha para vocês e me apaixonei. Ele é um perfume fresco, gostoso. Ai, gente, é com fundinho adocicado. Ele é muito bom. Já perceberam que a maioria dos perfumes aqui são mais frescos, né? Porque realmente são os perfumes que eu gosto de usar no meu dia a dia. Os bombásticos são mais noturnos, mas esses daqui são os pro dia a dia. Uma delícia. In Love é uma delícia. Adoro, gosto muito desse perfume. E agora vamos ao próximo. E o próximo é da Dona Avon. Isso mesmo, Dona Avon traz um perfume delicinha, gente, que eu amo usar no meu dia a dia. Mas você já foi visitar o meu espaço digital da Dona Avon, onde eu dou 15% de desconto? Ainda não foram lá, gente? Vão lá conhecer o meu espaço digital. Lá eu te dou 15% de desconto. Tem muita promoção, tem uns lançamentos maravilhosos. Você entra lá, vai usar o cupom. O que é desse tamanho fica desse. Porque Dona Avon vocês já conhecem, é Baratex, né, meu povo? Aí comprando e usando o cupom ainda fica mais barato, fica quase de graça o produto para vocês. Então eu vou deixar, ó. Aqui embaixo no box de informações desse vídeo, junto com o meu Instagram e junto com o link do meu espaço digital da Natura, eu vou deixar o link do da Avon. Basta clicar, você será direcionado ao meu espaço digital e vão ver, né, aquele mundo maravilhoso da Dona Avon lá no espaço digital. Então aproveitem para conhecer, usem o cupom e esperem produtos maravilhosos aí na casa de vocês. Tá bom? Então vou deixar aqui embaixo, gente, o link clicável junto com o cupom de 15%. E o perfume que eu trago como dica é o meu floral cítrico, delicioso. Incandescence Enjoy. Gente, o Incandescence, ele é um perfume tão gostoso, ele é cítrico, ele é floral, ele é um perfume para dias quentes. É pro verão, é um perfume que traz refrescância. Então essa delicinha, super indico. Incandescence Enjoy é um dos meus amores, meus perfumes amados, amados. E agora vamos ao próximo, para encerrar com chave de ouro, e eu trago a minha dica do meu perfume que eu amo, que eu não vivo sem, do O Boticário. Isso mesmo, a Dona Botica vai encerrar esse top. Eu tenho certeza que muita gente vai dizer: "Ah, já sei qual é o perfume, é o Linda." Errou. Muita gente também vai falar: "Ah, é o Liss, ele ama o Liss." Errou também. Eu amo esses dois, só que esse daqui é meu amor do momento. Sempre dou ele como dica, porque ele é uma delícia, perfumaço, que na minha pele traz o frescor de frutas amarelas. Egeu Hit. Gente, eu amo o Egeu Hit. E o que é muito engraçado, porque a linha Egeu não é uma linha que me chame tanto a atenção. Eu gosto de alguns perfumes que eu tenho aqui. Mas esse daqui conseguiu suprir tudo em relação à linha Egeu. Então, o Egeu Hit, ah, é um perfume que eu amo, gente. Ele é bem cítrico, ele é bem frutas amarelas, ele é simplesmente delicioso. Então, é um perfume pro verão, pro dia a dia, que eu gosto muito do Boticário, Egeu Hit. Não vivo sem esses cinco bonitinhos. Então é isso, meu povo. Eu espero que você aí do outro lado tenha curtido esse vídeo. Fiquem com Deus e até o próximo. Tchau.